Migração para nuvem, segurança e omnichannel está na pauta dos bancos e da Embratel também. Como que você tem visto essa jornada? Sem dúvida está na pauta do banco mesmo, Roberta. Na verdade, assim, a jornada começa na parte de omnichannel, né? Os bancos têm investido muito nisso, têm trabalhado muito nisso para dar uma condição melhor de atendimento aos clientes. Isso vem puxando a nuvem, né? A nuvem vem só para agregar valor na parte de omnichannel e em outros processamentos do banco, diminuindo o investimento em hardware e em software que eles fazem e permeando tudo isso segurança. Difícil falar em qualquer coisa hoje, principalmente com os bancos, que não tem uma segurança muito bem calçada, que garanta para eles o mínimo para colocarem no ar tudo isso. E o que, que tem levado os bancos para a nuvem, né? A gente tem escutado cada vez mais casos de banco, talvez não migrando 100%, mas colocando parte das operações. O atendimento ao cliente tem puxado isso ou vem de outras áreas? Acho que o atendimento ao cliente é uma das principais áreas de atuação que puxa essa questão da cloud, sim. Mas eu acho que tem outras áreas importantes do banco que fazem isso também acontecer, né? Toda vez que ele lança um produto novo ou traz um produto novo, para ele hoje é melhor lançar na cloud, porque isso dá uma escalabilidade, uma segurança melhor para ele. Agora, tem coisas que nunca vão mudar, né? O core do banco vai continuar no mainframe ou alguma coisa do lado dele lá, não vai ter jeito. Um tema-chave do Febrabotec desse ano e também de 2022 inteiro é o Open Bank e agora a migração para o Open Finance. Como que você vê os bancos endereçando isso, entrando nessa infraestrutura e olhando para os próximos anos, o que que Open Finance pode mudar nessa dinâmica, né? Veremos mais nuvem, mais preocupação com segurança? Vai. Acho que o grande tema para alavancar o Open Finance é a segurança. A gente está vendo aí o próprio Pix, né, que foi um movimento que está dando super certo, trouxe muita gente que não estava bancarizada para dentro dessa situação, mas que tem alguns requisitos de segurança a serem tratados, isso é notório, e o Open Finance vai precisar muito disso. E também a parte de cloud, eu acho que a cloud vai ser um alavancador disso, vai fazer com que isso cresça mais rápido, desde que tratados esses aspectos de segurança. Então, essas duas coisas vão andar muito próximas, sim. Os bancos falam muito, né, de Open Finance viabilizando uma personalização, uma hiperpersonalização, uma personalização em massa. Isso será na nuvem? Acho que sim. Eu não tenho dúvida de que para fazer essa personalização vai ter que ser usada a nuvem. Eles vão ter que usar a nuvem para cruzar dados, para atender melhor a Roberta, atender melhor o Mário, fazer todo esse trabalho, a personalização. E aí a gente está falando muito em setor bancário, normal, mas isso também vai ter que ser usado para todos os setores da economia. Não tem outra forma de fazer isso. E aí, nesse sentido, a interoperabilidade é chave, né? Chave, super chave. Olha, vai ter uma discussão muito grande na questão de dados, né? A gente já vem discutindo isso, mas com o advento do 5G, com a cloud, com todo esse movimento de crescimento que vai ter, vai ter uma explosão de dados muito grande e aí vai começar o tema da interoperabilidade. Como é que resolve isso? Tendo mais processamento, tendo um cuidado maior. A gente vai querer, como pessoa física, garantir que meus dados não vão para qualquer lugar ou que ninguém vai tratar isso. A LGPD nos ajuda, mas é uma cultura de dados que vai ter que crescer muito, né? Eu estava lendo esses dias, o brasileiro é um dos povos do mundo que mais disponibiliza dados os outros. Acho que a gente vai ter que quebrar um pouco essa cultura para que isso funcione bem.